fazer o que é reto aos olhos do Senhor, não só o que é religioso, porque a religião, pastor, muitas vezes engana. A religião muitas das vezes prega para você: olha, irmão, está errado a senhora usar a camisa vermelha. Olha, irmão, está errado você usar o cabelo um pouco cheio. Olha, irmão, está errado a senhora amarrar um coque no cabelo. A religião muitas vezes prega isso. E a Bíblia não está sabendo de nada disso. Então vamos para a Bíblia. Quando você vai pegar a expressão bíblica aqui, fez o que era reto aos olhos do Senhor, você lê no versículo 3. Porque, olha só a conclusão, tirou os altares dos deuses estranhos, um desafio a Satanás. O povo ali estava com o coração dividido entre Deus e Baal, entre Deus e Azera. Para vocês terem ideia, até a mãe de Asa, Maaca, que era um tipo de prima dele, que era filha de Absalão, ela liderava a vida religiosa, era uma pastora do diabo, gente. E ali tinha que prestar culto a Satanás e Israel. Já pensou, irmão? Vamos fazer um culto a Satanás dentro da igreja? E Asa falou: a senhora não manda mais aqui não, a senhora só quiser vai mandar na cozinha lá de casa. Entendeu? Aqui a senhora não manda. Meu filho, a Bíblia manda honrar o pai e a mãe, mas no Senhor. Se a senhora não honra a Deus, a senhora não sai para liderar a igreja, sai. Isso fala, pastor? Se não serve para o cargo, mete o facão. Se não serve para ser pastor, para ser evangelista, meu amigo, espera o tempo da sua chamada. Conserta a sua vida, porque Deus quer te usar grandemente, mas tem que ser em espírito e em verdade. Então, Asa, o que, que ele fez, gente? Ele destruiu, vamos dizer assim, a religiosidade que desde o tempo de Salomão estava de pé. Desde o tempo de Roboão estava de pé. Então as pessoas disseram: esse homem está fazendo uma revolução religiosa? Esse homem está doido? Ele está trazendo um novo conceito de adoração? Ele quer destruir a nossa religião? E Asa: não quero saber. Então, gente, quando você começa a fazer uma revolução dentro de você e na sua casa, as pessoas falam: já veio o fanático, já vi a fanática. A tradução de fanático no nosso idioma quer dizer amar alguém em demasia. Você pode ver quando alguém ama a seleção brasileira, irmão, ele não perde um jogo. Quando alguém ama o Flamengo, não perde um jogo. Então, quando você ama a Cristo, você não perde um culto. Você não fica um dia sem orar, um dia sem ler a Bíblia, porque você ama a Jesus mais do que você. Então Asa disse: vai ter problema, mas eu vou meter o facão nesses deuses estranhos. Eu não quero Satanás aqui dentro da minha casa, não. Aqui Israel, se quiser mostrar religiosidade, vai ter que voltar para o tempo de Salomão. Tira esses prostitutos cultuais e eu vou fazer uma reforma religiosa. Faz um paralelo com o primeiro Reis 15. Você vai ver que ele tirou os prostitutos cultuais. Meteu o pé nele: sai daqui, vocês não vão ganhar dízimo e oferta daqui não. Pastor, às vezes temos que fazer uma revolução como Asa fez. E Deus só vai responder com fogo quando fizermos essa revolução, pastor. É igual Elias: para Deus responder com fogo, colocou o altar em ordem. Então, às vezes, Deus não responde com milagres porque o altar está despedaçado. Mas é botar a vida cristã em dia. E Deus responde com milagre em nome de Jesus. Então ele quebrou as estátuas, cortou os bosques aqui é uma referência a Zerá, deusa da vegetação, era uma deusa mesopotâmica, era também uma referência a Tamuz. Aquele povo observava festas natalinas, aquele povo tinha um calendário que não era de Deus, o calendário de Deus estava em Levíticos 23, e o povo não estava respeitando os sábados e nem as datas comemorativas. Então Deus não estava honrando a nação. Então quando Asa disse: eu vou mudar a partir do espiritual, pronto, começou a agradar ao Senhor. Versículo 4 diz: mandou Judá, olha só, ele deu ordem. Tem pastor que fala: irmãos, o que é que os irmãos acham de fazer amanhã uma consagração? E alguém fala: ih, eu não posso, inventa tanta coisa. Esse dia eu vi um pastor, que sinceramente está difícil achar um desse. Ele se tornou pastor da igreja e disciplinou o presidente da mocidade, já que o presidente da mocidade dava aula na escola dominical. E ele reparou que no domingo via dois, três jovens. Ele falou: o que está acontecendo? Para cantar vem todo mundo no domingo, e na escola dominical não vem ninguém? Eu quero todo mundo aqui. Ele falou: eu quero, hein? Eu sou pastor dessa obra. E aí os jovens começaram a rir: até parece que eu venho. Falei: pois vocês não vêm, não, que eu vou na casa de vocês. Ah, pastor,
eles desafiaram esse pastor. Você sabe o que aconteceu? Ele foi na casa de cada um desses jovens com a cinta. Tinha um lá que estava igual um frangão pelado, dormindo. Ele tinha ido para um casamento, um aniversário, não sei, que estava lá. O pastor pegou a cinta, bateu uma bonita nele. Levanta e vamos para a escola dominical. Que é isso, pastor? Levanta. Eu falei que ia te buscar. Vem para a igreja. E aí aquele pastor, rapaz, acho que eu estou pegando pesado. Vou pedir desculpa a esse jovem. Aí ele ia pedir desculpa, o jovem falou, o outro mora ali do lado ali, ó. Vou lá na casa do outro. Pastor, e depois de um mês, foi esse tratamento. Ó, a escola dominical, ó. Encheu, ué. Então tem hora que o pastor tem que se fazer respeitar. Olha, aqui na igreja, eu quero todos. Porque para cantar, muita gente quer cantar. Para pregar, muita gente quer pregar. Não quer vir culto de oração? Você é só pregador? Você não é crente mais não? Então vem para a igreja. Asa fez respeitar a autoridade que Deus deu a ele. Mandou, o verbo mandar é uma ordem. Ele está falando, eu sou rei aqui, substituo Davi, vou andar no caminho de Davi. Mandou ajudar. Note que ele não mandou a Síria, não mandou Babilônia. Então, pastores, não espere que crentes que estão com o pé lá no mundo venham para a igreja, pastor. Fala com os crentes, ó, tem crente vivo aqui? Então vem para a igreja, vem, vou buscar o poder de Deus. Buscar seu Senhor, Deus e seus pais. E observasse a lei, a expressão lei aqui, pastor, é o hebraico Hayorá, que é uma referência ao Pentateuco, ao cinco primeiros livros da Bíblia. Note que a Bíblia diz o seguinte, que mandou observar.